Nitelia leu realize standarde național parade saibua. No selutang hodi celebra aniversariu badal la ruanul racing rua. Polícia Nacional Timor-Leste, KPNTL, na Instituição de Segurança Interna e a Nação República Democrática Timor-Leste, não vai servir na proteção cidadão roto, tuir lei na ordem, no dar a tuir e a lema PNTL. Tinang ne, PNTL completa ona existência para dar a nulo racing rua e a República ne, no dar Instituição de Segurança, não vai sair luto para a ameaça interna. Força boto se PNTL, lá osso se divisa com uniforme, mas bem responsabilidade não é tudo e acabas, pode haloknar na responsabilidade, pode servir no cumprir lei no ordem, para assegurar segurança interna para o povo na nação. E a âmbito de celebração PNTL para dar o anulo racing rua e a município Alheu. Povo na autoridade local município Alheu aprecia serviço PNTL durante né. Apreciação de Hiracne a todos e autoridade local na comunidade município Alheu. A FOIN participa e aniversário Polícia Nacional Timor-Leste para dar o anulo racing rua e a município Alheu domingo né. Cidadão Antônio Bonaparte aprecia o serviço PNTL Alheu, mas que a sua limitação, mas sempre garantia paz e tranquilidade para o povo. PNTL município Alheu, serviço dia, e tira por dentro de uma comunidade, área de uma comunidade rodia, e a minha área, a minha comunidade, mata a área da PNTL Alheu, serviço que tem a personalidade do dia. Cidadão no russo comando geral, atualmente efetivo se a fato em Sira não identificado o risco, onde prevene caso crime Sira e a sociedade em Dalet. Eu recomendo o comandante geral nacional de Dili, recomendo que a polícia pendele ao Timor-Leste, se menos, não dá o menos tão pendele, porque ele distribui o suco suco torne de, que a polícia lá opera. É minha recomendação a minha, quando a comandante de balas é a área rural, Adjunto administrador município Alheu Félix Maria Oliveira congratula serviço PNTL Alheu, também bele a tudo responsabilidade, pode assegurar paz no estabilidade, não prevene crime Sira. Muito com interesse hoje, o caráter, comportamento, neve, a forma hoje, de presta ela serviço é o mais importante. Por isso, segura e tem a segurança em termos de município de Nia, também é. Eu sou um senhor roto, a missão municipal é o nosso povo toma, levelecê-lo em dinheiro ou em materiais, e simplesmente também faz a minha parabéns, a forma de contribuição direta e indireta para o nível PNTL. Comandante PNTL em município Alheu, superintendente Jorge Monteiro, aniversário inspetor, cerimônia, onde lê sai discurso russo comandante geral, garante se serviço de aclutan, onde assegura Hakmate, no combate caso crime Sira e a sociedade em alerta. E a Polícia Nacional Timor-Leste em Lara, devemos que entrega a disponibilidade permanente a do serviço para a nação ilhané. Ano estratégico, desenvolvimento 2020-2024, a do for formação hoje, é bem justo a necessidade de railar a Nian ou railir Nian. Contribui o de garante programa o seu oitavo governo, o seu oitavo governo constitucional, no seu plano estratégico de desenvolvimento Nian 2011-2030. Comandante PNTL município Alheu Né, os membros Sira, a tu continua a manter a unidade no firme onde assegura a segurança do povo na nação. E me tem que continuar a ser fato angular, a polícia não é bem mais forte, metin o firmetin e a mudança o neon e a minha promessa social da esperança que está para hoje se metin lutan para o povo Timor não para Timoroan toma e me marca ona para sucesso dos combates neve trava a sua pandemia não cumpre o dia que está na missão de Iracne respeita na fati no dar membros Polícia Nacional Timor-Leste para Timoroan hotu nem o de firme o valores pátria nem neve asliu, não é respeito para o povo, não é mais para todo. E a parte Seluc, amo vigário São Pedro São Paulo Alheu, Padre Juliano Xavier, sou membro PNTL, ato na fata e na tudo profissionalismo, no maduro e a decisão Sira. E atividade comemorativa e a município Alheu,
conta o participação de Força Falentil Defesa Timor-Leste, líderes comunitários, líderes religiosos. Enquanto o estandarte nacional, a formatura constitui o CPNTL, Segurança Civil, Corpo Bombeiros, no estudante Sira. O município Alheu, Tomé Fernandes, RTTL.